Olá, boa noite. Boa noite a todos que estão aqui conosco. Hoje é dia 27 de setembro de 2023, uma quarta-feira, chuvosa em São Paulo. E a gente está iniciando agora o nosso podcast Inside Out. É uma rodada neurosemântica e essa daqui, esse encontro é o de número 6. Nas nossas rodadas, nós utilizamos como tema central um artigo escrito pelo Dr. Michael Hall. E o Dr. Michael Hall escreve semanalmente três tipos de artigos: o Neurons, que é para um público geral, o Framers, que é para os metacoaches, e perdão, o Framers é para os treinadores em neurosemântica. E o Morpheus, ele é direcionado aos metacoaches. E ele faz isso consistentemente há anos. Só para a gente ter uma ideia, o Neuros ele começou a escrever em 2007. Eu vi que o Framers ele começou em 2010. O Morpheus é que eu não tenho informações, mas eu prometo para a próxima rodada, tá bom? Eu quero aqui saudar, dar as boas-vindas ao nosso mediador da noite, que é o Gerson. O Gerson é um metacoach da neurosemântica. E a nossa convidada é a Tami Lopes. Tami Lopes é trainer da neurosemântica e metacoach também. Além de outras qualificações, que ela pode falar logo mais, o que ela considerar importante. E nessa sexta rodada, nosso tema vai ser sobre o artigo Neurons número 40. O título dele é A Fala Revela o Seu Pensamento. Então, desejamos que esse tema e a contribuição da Tami seja assim de valor para todo mundo aqui e para todos que vão ver posteriormente. E certamente essa conversa nos trará insights, trocas muito ricas, com base no seu conhecimento, né, Tami? Na sua vivência, na experiência do seu dia a dia e também nos seus diversos papéis. Gerson Senna, a palavra está com você e que esse bate-papo com a Tami seja muito gostoso nesses próximos 60 minutos. A palavra é Obrigado, sua, Inês. Gesta. Uma noite abençoada para vocês e um dia também abençoado aí para vocês. Obrigado, Tami, por estar disponível para vir bater esse papo com a gente, né? E é muito uma alegria muito grande. Quero também agradecer a nossa querida Alda Colombo, que está aqui conosco, que é uma personalidade que nós temos não só um carinho muito grande, mas uma admiração extraordinária. Seja bem-vinda, Alda. Sinta-se muito à vontade e muito estimulada a compartilhar também os seus conhecimentos conosco, né? Que você é uma referência aqui no Brasil para a Sociedade Brasileira de Neurosemântica. Dona Tami Lopes é uma treinadora da Sociedade Brasileira de Neurosemântica, uma personalidade maravilhosa para quem a conhece pessoalmente, quem já teve o privilégio de ser treinado por ela ou participar de um treinamento com ela. E eu gostaria de convidar a Tami para falar um pouquinho dessa personalidade que nós amamos, essa pessoa extraordinária que a gente ama. Conta um pouquinho para a gente quem é a dona Tami Lopes, da onde a dona Tami Lopes veio, onde está, e depois conta também como que você chegou até a neurosemântica. Gratidão. Bom, primeiro eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui, compartilhando um pouquinho, porque eu acho que a experiência da gente serve para a experiência de outros também. Então, todas as nossas vivências, de alguma forma, contribuem com todas as pessoas, assim como eu aprendo com a vivência dos outros também. Você perguntou quem é a Tami, né? Bom, a Tami Lopes é mulher, casada, mãe de três filhos, apaixonada pela programação neurolinguística já desde 2007. E a programação neurolinguística foi o início de tudo. Eu venho originalmente da área financeira, trabalhava numa empresa familiar, e quando eu conheci a PNL, eu me apaixonei de uma tal maneira que eu decidi fazer a migração, né? Eu quis mudar minha carreira. Isso eu já estava com 42 anos, né? O pessoal brinca que a vida começa aos 40, a minha começou aos 42. E foi maravilhoso, porque eu acho que foi a melhor escolha que eu fiz na minha vida. Quando
comecei nos estudos, eu já sabia exatamente o que eu queria. A própria PNL me ajudou a estabelecer os meus objetivos, onde eu queria chegar, em quanto tempo, como eu faria tudo isso. E foi muito tranquilo fazer essa transição de carreira, justamente por conta da bagagem que eu aprendi, né? Durante o practitioner. E quando eu fui começando atendendo sozinha no primeiro momento, sempre buscando experiência, avisava as pessoas que eu estava iniciando, e foi muito legal, porque algumas pessoas me apoiaram desde o início. E isso fez com que eu fosse ganhando experiência em atendimentos. Depois eu passei a prestar serviço para uma empresa que eu tenho muita gratidão, que é onde eu tive muita experiência, tá? Meu professor, uma empresa que eu agradeço todos os dias por ter compartilhado tudo que ele compartilhou comigo. E em 2020 eu decidi montar a minha própria empresa, né, que é a Verta Desenvolvimento Humano. Em 2017 foi quando eu tive o contato com a neurosemântica, que eu fui fazer o NSTT. Fiz primeiro o AGP, né, que a gente chama de autoliderança, e depois fui fazer o NSTT. E me encantei, porque eu já gostava muito da PNL. Quando eu conheci mais profundamente a neurosemântica, eu percebi o quanto ela complementa e o quanto ela vai além. Aquilo que já era rápido, virou muito mais rápido, muito mais profundo. É, o Michael Hall, ele conseguiu sintetizar os padrões de uma maneira muito prática, e eu percebo isso no dia a dia. Então, eu sou muito grata ao Dr. Michael Hall por ele ter feito essa contribuição imensa, né, com a PNL e dado continuidade a um trabalho tão lindo que iniciou lá atrás, na década de 70. Basicamente é isso. Então, aí eu estou aqui, na Verta, fazendo os meus treinamentos, trabalhando com atendimentos e me realizando a cada dia, porque é o que eu amo fazer, com certeza. Ah, que bacana. Sim. Você fez o MetaCoach também em 2018? Isso. Ou você já tinha feito? Foi no ano seguinte, 2018. Não, 2018 e depois eu repeti, acho que foi em 2019. Não, foi 2017 e depois 2018. Eu fiz duas vezes. Ah, ok. Uma vez no Rio e uma vez aqui em São Paulo. É. Foi onde eu tive, num encontro em São Paulo, eu tive o privilégio de participar e conhecer você, né? Que teve um desempenho assim, extraordinário também na revisitação do programa MetaCoach. Foi um treinamento delicioso participar com você lá. E hoje, o fato de você ser trainer, né, tem um conhecimento, tem uma percepção muito interessante a respeito dessa metodologia, tanto da PNL quanto a neurosemântica. Uma coisa que me chama muita atenção e me chamou atenção é justamente esse detalhe, de perceber a questão do grau superior, né? Assim, a elevação, não é o grau superior no tocante, mas assim, como a gente consegue subir um nível e entender e desvendar certos mistérios da comunicação. Ministra treinamentos também com neurosemântica. É isso? Sim, sim. Eu faço tanto da PNL, né? Eu dou practitioner em PNL, o master em PNL, e o AGP, que a gente chama de autoliderança, que é aquele que complementa. Eu dou em 4 dias, na verdade, né? São treinamentos de 3 dias, mas eu costumo fazer em 4 dias justamente para aprofundar tudo aquilo que eu posso, para entregar realmente para as pessoas, para elas poderem experienciar isso na profundidade que é. É interessante essa entrega, eu já tinha ouvido falar que você faz isso em 4 dias, né? Fiquei muito curioso em conhecer, até porque também quando eu conheci a neurosemântica, me impactou muito entender esse desvendamento, desse segredo a respeito do que lida com a comunicação, né? Que a gente não aprende de uma forma muito natural, muito intuitiva, naturalmente, né? Não é empírico, você tem que realmente buscar. E o artigo que nós vamos abordar é justamente sobre esse segredo do pensamento, essa conversa que ocorre e revela esse pensamento, né? Qual foi o impacto desse artigo para você? Como que isso surgiu, esse artigo, o Neuros 40, que o Michael Hall compartilhou com a gente? Olha, para mim, por que eu escolhi falar sobre ele? Porque para mim a base de tudo na vida da gente é a comunicação. Uhum. E ele inclusive menciona no artigo, né? Quando você não se comunica, você também está comunicando. Ou seja, tudo que nós vivemos na nossa vida, tudo, sem exceção, é comunicação. Sim, sim. E a comunicação tanto com os outros como com a gente mesma.
Porque a gente se comunica o tempo todo também com os nossos pensamentos, os nossos sentimentos. Então, a comunicação é a base de tudo que a gente vive nessa vida, né? E eu penso que isso mostrou para mim, trouxe de uma outra forma, mas aquilo que a gente na PNL já conhece. Para aqueles que estão começando a ver agora as questões de PNL, a gente fala muito sobre realidade subjetiva e realidade objetiva. A realidade objetiva é o mundo exterior, é tudo o que acontece do lado de fora do eu. Dentro do eu existe uma nova realidade, né? A minha própria realidade, que é a realidade subjetiva. É como eu recebo as informações e processo dentro do meu mundo. E é esse mundo que dá origem a tudo aquilo que a gente vive, porque nós não respondemos aos eventos externos, a gente responde à nossa própria experiência diante desses eventos. E o Michael Hall traz isso bem detalhadamente no final do artigo, quando ele fala sobre comunicação. Então, quando eu entendo que eu recebo a realidade através dos meus cinco sentidos, né, o paladar, o olfato, o tato, visão e audição. Eu recebo a informação. Dentro, essa informação chegando no meu mundo interior, ela passa por filtros. E esses filtros são o quê? As nossas crenças, as nossas memórias, as decisões que nós tomamos, tudo aquilo que a gente viveu. Quando chega no meu mundo interior, a realidade já está filtrada pela minha própria experiência. Essa realidade filtrada faz com que eu tenha sensações e busque significados. Porque o ser humano é criador de significados, a gente não consegue não dar significados. Então, imediatamente você busca um significado que faça sentido para aquilo que você acabou de captar. E nós entramos num processo interno de entendimento. Esse entendimento são os nossos pensamentos. Então, quando eu verbalizo algo, eu verbalizo o quê? Aquilo que eu pensei internamente. Então, por mais que a pessoa tente falar algo diferente do que ela está pensando ou sentindo, inconscientemente ela não vai conseguir, porque essa incongruência em algum momento vai aparecer. Nós somos um todo, né? Não dá para separar. Por isso que é tão importante a gente se conhecer, porque muitas vezes a pessoa está sentindo algo, não entende o que está acontecendo, verbaliza de um jeito meio diferente, vamos colocar assim, e na PNL a gente fala muito sobre isso, né? Que a responsabilidade da comunicação é do comunicador. Porque exatamente, é como a minha mensagem chega aí que vai dar o significado do que eu quis dizer, não o que eu quis dizer, mas o que vocês entenderam. Então é muito importante essa tomada de consciência, que o que eu falo é a expressão daquilo que está acontecendo aqui dentro, tanto no conteúdo, nos significados e até mesmo nos sistemas representacionais que a gente usa, né? Visual, auditivo e sinestésico. A gente fala o tempo todo o que está acontecendo aqui dentro. Então, isso foi o que me chamou a atenção, porque para mim é muito importante essa parte. A gente fala mesmo que o outro não entenda ou que eu não queira expressar, né? Não tem como esconder, né? E isso é um segredo que as pessoas acabam revelando. E justamente uma das coisas que me chamaram a atenção no artigo era justamente essa qualidade da revelação. E aí o Michael, ele até comenta, né, mais ou menos que lá no parágrafo 4, o medo que as pessoas têm de revelar o pensamento. Ou, assim, você, mesmo que você não queira revelar, você acaba revelando, né? E, no seu ponto de vista, por que que as pessoas, tecnicamente, começam a ter medo de revelar o pensamento? Eu acho essa questão muito importante, Gerson, sabe? O que faz uma pessoa não desejar expressar aquilo que está aqui dentro? Eu não posso afirmar isso estatisticamente, mas pela minha experiência, principalmente nos atendimentos individuais, é uma questão de receio mesmo, né? Então, o medo do julgamento, o medo de não ser aceito, o medo de não ser amado, o medo de ser rejeitado. Então, para se encaixar em um grupo, no meio social, né, na família, a pessoa muitas vezes tenta mudar aquilo que está acontecendo aqui dentro. E como muita gente não busca o autoconhecimento, porque não entende a importância, né, de você se conhecer de verdade, acaba fazendo coisas que não são muito legais para si mesmo. Tem uma frase do Jung que eu falo que tinha que ser um mantra na vida de todos nós, né? Até que você se torne consciente, a inconsciência vai direcionar a sua vida. E você vai chamar isso de destino. Repete, Então, eu por favor. acho que essa. Até que você se torne consciente, o inconsciente vai direcionar a sua vida. E você vai chamar a isso de destino. Olha que profundo. Nossa, eu não conhecia Essa essa frase do frase. Jung, assim,
é do Jung, é muito conhecida e para mim é um mantra, né? Porque à medida que eu vou me tornando consciente de tudo que eu carrego dentro de mim, das minhas experiências, das crenças que eu fui administrando, né, e aprendendo ao longo da minha vida, das decisões inconscientes que muitas vezes a gente toma, à medida que isso vai se tornando consciente, aí sim eu consigo gerenciar a minha vida. Porque, do contrário, você vai se socorrendo, né? Você vai se atropelando, vai apagando incêndio, porque você não sabe o que está acontecendo. E muita gente ainda acredita que é do lado de fora. E não é, é aqui dentro. Não é o que o outro faz para mim que me faz bem ou me faz mal. É o que eu faço com o que o outro fez para mim que vai me fazer bem ou vai me fazer mal. E, inclusive, pegando um gancho aí nesse mesmo artigo, Michael Hall fala sobre isso. Sobre a estrutura de linguagem, né? A gente estuda dentro da PNL o metamodelo de linguagem, que para mim, assim, é algo revelador. Quando a gente entende as generalizações, omissões e distorções, parece que o mundo se abre. A gente começa a prestar um pouquinho mais atenção no que a gente fala e no que a gente ouve. Então, a gente começa a fazer perguntas do tipo, como especificamente? O que aconteceu? Quando você me diz isso, você está considerando quais critérios? Ou como tal situação significa tal situação? E aí a gente começa a questionar um pouquinho a estrutura profunda da outra pessoa para que a gente possa navegar no mesmo barco que a pessoa, porque senão um fala inglês e o outro fala japonês. É quase isso. Eu atendo muitas vezes casais aqui, é sério. Eu atendo casais e atendo sócios de empresa que estão com dificuldades de comunicação. Por isso que eu falei, a base é comunicação. E é muito interessante, Gerson, porque assim, o que eu percebo, as pessoas falam as mesmas coisas, de formas diferentes, e discutem sobre isso, como se estivessem falando coisas diferentes. Outras é, vidas, é muito né? interessante. Coisas distintas. É assim. Aí eu brinco e falo, vou apertar a tecla SAP aqui para traduzir. E aí eu começo a usar o metamodelo, porque precisa traduzir. Eu começo a usar o metamodelo questionando, né? Como especificamente você chegou a essa conclusão que ele ou ela, né, pensou tal coisa? Porque as pessoas imaginam que o outro está pensando e decidem com base nessa imaginação. E aí, normalmente dá problema, né? Porque um falou uma coisa, o outro entendeu outra e voltou para cá, e aí fica um papo de maluco, né? Quem olha do lado de fora fala, uau, estão brigando pelos mesmos motivos. Olha que interessante. Os dois estão defendendo a mesma coisa e estão brigando. Olha. E é comunicação. É comunicação. Você citou aí novamente a expressão metamodelo. Você poderia, só para quem está nos visitando, não conhece essa expressão, explicar um pouquinho o que é metamodelo? Sim. Metamodelo é um dos conteúdos que a gente estuda dentro do practitioner em PNL e também na neurosemântica, né? Quem faz o meta practitioner. Essa parte é a mesma para os dois conteúdos. Eu gosto bastante, como eu iniciei na PNL, o practitioner eu dou da PNL mesmo, e depois eu vou para a neurosemântica com a base da PNL. O metamodelo foi uma das primeiras, os primeiros conteúdos da PNL foi modelados dos Fritz Perls e da Virginia Satir. Né, dos dois, principalmente Virginia Satir, que fazia perguntas específicas e tinha resultados extraordinários. As pessoas perguntam muitas vezes e não conseguem entender, porque a gente aprendeu desde muito pequenininho a perguntar o porquê, né? E o porquê realmente traz uma resposta, mas ele vai trazer o quê? A justificativa, a crença, o significado que essa pessoa atribuiu para determinada situação, mas não vai trazer o que está acontecendo. O conteúdo em si não vem. E aí as pessoas começam a discutir em cima de justificativas e não sabe o que aconteceu. Então, nesse processo de discussão se perde muita informação. E as pessoas revelam, como o Michael Hall menciona, revelam essa dificuldade de sair fora das generalizações, das omissões e das distorções. Generalização, Gerson, é quando eu entendo tudo da mesma forma. Eu acredito algo, eu aprendi algo na minha vida e, naturalmente, isso é importante, senão a gente teria que aprender sempre de novo, e não é o caso. Eu aprendi em algum momento na vida que isso aqui é um mouse, mesmo que seja um mouse diferente, eu vou saber que é um mouse. Ok, generalização. Quando eu tenho essa consciência, beleza. A omissão. Eu não percebo exemplos diferentes daquilo que eu acredito. Então, qualquer coisa diferente daquilo que eu rotulei como mouse na minha vida, não existe, porque eu omito. E eu distorço a realidade para confirmar aquilo que eu acredito. Então, as distorções,
eu percebo muito, né, na vida da gente, o quanto faz parte do dia a dia das pessoas. Porque essa distorção, ela entende de um jeito e ela fala de tal maneira para confirmar aquilo que ela acredita. Então, a nossa vida é cheia de generalizações, distorções e omissões. E quando você começa a sair fora, a gente chama de desafios, né, no metamodelo, que são perguntas específicas para justamente você identificar o que que está acontecendo, você começa a entender muito melhor o que o outro está falando e, principalmente, você consegue se comunicar de uma maneira efetiva. Porque daí a gente. Fazer um parênteses. Nós temos a nossa estrutura profunda, que é a nossa experiência completa da realidade. E a gente tem a experiência superficial, né? A nossa realidade superficial, isso mesmo. É, quando eu estou na superficial, o que que eu faço? Eu enxugo em palavras, porque não dá para eu relatar toda a minha experiência. Não tem como eu fazer isso. Se eu fosse contar para você uma viagem com toda a minha experiência profunda, uma viagem de 30 dias, vai demorar 30 dias para contar a viagem. Então, não Talvez dá. até mais. Para a gente se comunicar com as outras, não dá, até mais, talvez, né? É, para me comunicar com você, o que que eu faço? Eu vou lá e faço, enxugo. Enxugo em palavras e frases. E quando eu faço isso, com certeza você vai receber. Você não vai ficar com essa. Com esse pacotinho enxuto, você vai preencher todas as lacunas com as suas próprias informações. E por isso que existe tanto problema de comunicação. O outro fala achando que a pessoa vai entender. Quando essa pessoa recebe, ela preenche, mas ela preenche com o próprio modelo de mundo. E aí que existem as divergências de comunicação e tanto mal entendido, E aí né? Isso vê surgem os muito claro nos conflitos. casais, né? Seria os conflitos surgem porque eu preenchi com a informação que eu tinha, a informação que, da sua viagem lá em outro país, em outro lugar, né? E é nesse momento que ocorre a omissão, quando você Sim. enxuga, ocorre a omissão, é esse momento que configura a omissão? Na verdade, os três. Porque para generalizar, por exemplo, eu posso dizer para você agora, né? Nossa, a sua transmissão deu problema. O que quer dizer isso? Ah, tá. Você vai entender o que você entendeu. E, na verdade, eu sei o que eu estou falando. A transmissão deu problema, porque talvez a internet tenha variado, né? Mas eu percebi. Você, como não sabe, vai achar que sumiu a imagem, sei lá, o som deu problema. Você vai preencher com o seu modelo de mundo o que é problema na transmissão. Então, quando eu falo deu problema na sua transmissão, eu estou generalizando, porque pode ser qualquer coisa. Eu estou omitindo as informações que estariam aí dentro. E, de certa forma, quando você recebe, você vai distorcer e vai preencher de acordo com o seu modelo de mundo. É isso que acontece. Olha, legal essa sua colocação, porque embora eu já tinha ouvido falar muito sobre essas distorções cognitivas, de omissão, distorção e generalização, mas às vezes trazendo esses exemplos, a gente até revê o conteúdo. Obrigado pela aula extraordinária, né? E agora, quando você falou a respeito disso, as pessoas acabam processando essas coisas desta forma, no sentido de omitir, de generalizar e distorcer, elas acabam criando uma confusão naquele mundo da comunicação em que não surge a congruência. Quer dizer, o que eu queria falar, o que eu queria agir, me comportar. A distorção a incongruência no comportamento, ele começa a se manifestar publicamente nesse momento, ou tem outro momento que ocorre a incongruência? Eu acho, eu entendo, e é meu ponto de vista, que é durante todo o processo, né? Quando você começa a pensar algo para verbalizar, você já teve todo o processamento interno. Se eu vou falar exatamente o que eu estou pensando, de verdade, né? Sendo como Michael Hall fala, totalmente congruente, você vai receber informação, entre aspas, o que eu vou falar, da maneira mais pura possível. Mesmo assim, vai ter generalização, omissão e distorção, porque, como eu falei, não dá para a gente contar para o outro a experiência completa que nós vivemos, que a gente chama de experiência profunda. Não dá. Eu sempre vou enxugar isso, porque senão você é aquela pessoa que não deixa o outro falar, né? Vou falar o tempo todo, a pessoa vai cansar, vai chegar no final da história e já esqueceu o começo, que é o que acontece às vezes. E é bem interessante. Eu vou até puxar um gancho aqui, vou pedir licença. Ele não fala sobre isso no artigo, mas tem muito a ver. A questão de ouvir. Quando eu ouço o outro, muitas vezes eu não estou pronta para ouvir.
Isso eu percebo aqui, né? No dia a dia. Eu fico esperando a minha vez de falar. O outro está falando, eu já estou aqui no processamento pensando como é que eu vou responder, o que que eu vou falar na sequência, o que que eu vou dizer. E quando eu faço isso, olha a confusão, vamos pensar? A pessoa que falou já enxugou, generalizou, omitiu e distorceu. Ok. Quem está escutando está ansioso lá para responder. Já Nossa. perdeu um monte de palavra que foi dita ali. Conclusão, já perdeu informação no próprio filtro, e aí quando recebe, mais ainda. E o outro sente que, poxa, ele não está prestando atenção no que eu falo. E na verdade não está mesmo, e não é por mal. Não é porque a pessoa deseja fazer isso. É um mecanismo automático que muita gente desenvolveu de não saber ouvir. E além da escutativa, né? Porque a gente escuta muito nos cursos, ah, escutativa, aquela escuta que você recapitula o que a pessoa fala, que é muito legal, é o primeiro passo. É uma escuta além disso. E aí vem uma confusão, às vezes, que eu vou pedir licença para falar. Porque quando eu falo, eu chamo de escuta integral, eu estou escutando o quê? Eu estou escutando as palavras, verdadeiramente o que eu estou ouvindo, analisando se tem lacunas que eu posso interpretar, em vez de entender a pessoa, e estou percebendo também o não verbal da pessoa, o tom de voz, os movimentos, estou buscando entender o que que ela está querendo dizer com aquilo que ela está falando. E isso não é interpretar, porque existe muita gente que interpretar, fechou o braço porque está cruzado. Não, não necessariamente, a pessoa está com frio, às vezes cruzou o braço lá, não é isso. E aí tem A minha um. interpretação aqui de braço cruzado pode não ser realidade. Pode não ser realidade, exatamente. E a gente tem um conteúdo na PNL que chama calibrar, né? O que é calibrar? É o identificar pequenos sinais no não verbal dessa pessoa que se alteram sempre que tal situação acontece. Então, eu não vou interpretar com base num livrinho, num artigo, não isso. Eu vou interpretar com base na própria pessoa. E aí eu vou perguntar. Estou falando com o Gerson. De repente, o Gerson fez assim. Aí eu posso. Gerson, eu percebi que aconteceu algo. O que que aconteceu? E eu vou perguntar. Não vou interpretar. Não está na defesa. Não, eu vou perguntar. Gente, a pergunta foi feita para ser feita. Então, não é para ficar pensando aqui dentro. Comunicação vem de comunicar, né? Tornar comum algo. Tornar comum significa incluir outra pessoa, não sozinha. E por isso que a gente pergunta. Não sei se fez sentido o que eu falei para você, Faz mas todo tá sentido, ligado. inclusive o que me chama a atenção, eu quero perguntar daqui a pouco para você, assim, você conte a cereja do bolo, como resolver isso, mas eu vou abrir oportunidade para a Alda e Inês, né, darem também fazer as suas contribuições aí, porque senão eu fico, me deleito aqui e vou seguindo, né? Aldinha. Ok, gratidão. Já estou feliz e nutrida com tudo que eu consegui ouvir, consegui absorver desse viés, né? Desse viés do desenvolvimento humano, desse conhecimento, desse conteúdo extraordinário, né? Que os neurosemanticistas têm a oportunidade de estar justamente aí estudando, aprimorando seus conhecimentos com PhD na psicologia e com todo esse conteúdo. E eu fiquei curiosa aqui durante toda essa fala. Dessa nossa comunicação, porque o grande desafio para mim, que eu entendo, é justamente integrar eu e o outro, né? Que é essa comunicação. E o que eu entendo no sistema é que entre eu e o outro existe o quê? Uma triangulação, né? Uma triangulação. Quais são os elementos, as situações? E eu acho que dá até para falar que fenômeno, né, que através da neurosemântica nós temos mais recurso de identificar essa triangulação no fenômeno efetivo da comunicação. Se você puder trazer essa questão, para mim seria um momento importante da gente partilhar.
Tá, eu vou falar do meu ponto de vista, né? Como eu falei, toda a minha base é PNL, né? A neurosemântica, ela veio acrescentar muito que eu já tinha. E o próprio Michael Holmes usa muito a PNL. É, porque é a base, né? Ele estudou lá atrás com o Bandler, ele conta pra gente no curso. Então, eu penso assim, quando você chama de triangulação, eu não entendi exatamente o que você quer dizer esse terceiro elemento, porque triângulo para mim são três, né? Então, é eu, o outro e um terceiro. Esse terceiro elemento, o que você quer dizer com isso? Para eu poder responder efetivamente, para não ter problema de comunicação, né? Então, vamos perguntar. Esse terceiro elemento, para mim, né? Para mim, é justamente em relação ao tempo, à intensidade da emoção que vem essa fala, né? Aí na codificação do nível de omissão, de generalizações, de distorções que existem. Então, para mim, isto tem um significado de um terceiro elemento. Entendi. Agora eu consigo falar. Vamos dar exemplo de metamodelo aqui, né? Porque senão eu podia interpretar como triangulação uma outra pessoa, um outro elemento externo. E não é, são as próprias pessoas. E é bem legal você falar isso, bem legal mesmo, porque realmente, entre o emissor, né, o receptor, numa comunicação, existe um caminho aqui, né? O caminho que a mensagem sai daqui e chega aqui. Nesse processo, quando essa pessoa emite a mensagem, ela já usou parte desse terceiro elemento que você falou, porque já existe o não verbal, já existe uma emoção, que a gente trabalha muito com o estado neurolinguístico, né? Que tem a ver além da emoção. É todo um estado dentro dessa pessoa que às vezes está borbulhando e nem tem nada a ver com aquilo, mas a pessoa está assim. Porque passou por N questões, por ter problemas, alguma coisa assim. Quando ela passa essa informação para outra pessoa, a outra pessoa já tem uma experiência interna. Tem todo um modelo de mundo, crenças, valores, decisões, experiências. Lembra que eu falei dos filtros? Então, quando isso chega na outra pessoa, não chega direto. Chega com esse filtro aqui, com esse filtro interno da própria pessoa. E aí ela vai captar o quê? A mensagem, de acordo com o seu próprio modelo de mundo, e vai preencher todas as lacunas com aquilo que ela entende. Então, acho que essa triangulação, na verdade, é quase um quadrado, porque sai daqui e passa pela... Então, não chega a ser... Porque cada um tem o seu... Esse terceiro elemento faz parte dos dois lados, tanto de quem está emitindo como quem está recebendo. As duas pessoas vão interpretar de acordo com o seu modelo de mundo. E à medida que a gente vai se conhecendo, a gente consegue até perceber quando, por algum motivo, talvez eu não esteja no estado mais adequado de entender aquela informação. E um exemplo disso, muito legal, é as benditas mensagens de WhatsApp. Eu falei, gente, por favor, não discuta pelo WhatsApp. Porque a pessoa coloca assim, como você está? Uma frase, né? O outro está nervoso, como é que você está? Quando me falam isso, eu falei, onde é que está escrito isso aqui? Lê, porque me mostra, né? Como eu trabalho com os dois, fica me mostrando a mensagem. Eu falo, tá, olha o tom de voz que você usou, olha a entonação, olha a emoção que você está... Porque não está escrito isso. Não está escrito isso, você interpretou. Isso no é o maior texto, exemplo, né? Dessa texto, triangulação. Não é áudio, não. O texto, né? Não, o texto tem, além de ter o tom de voz, tem o volume, a cadência, as caretas que a pessoa tem tudo. Olha como a gente viaja, né? Porque você percebe uma coisa. E sai briga por causa disso. E sai briga por causa disso. Diga, Neis. Pegando um gancho aí, isso que você falou, que a pessoa está assim, independente do outro, do que o outro falou, e interpreta aquela frase, como você está, é o estado que ela está, né? É o estado, aí, exatamente. É o estado. E como, assim, eu não sei, as pessoas sabem disso quando elas chegam até você? Elas aprendem, elas, depois estão com você, aí elas aprendem. Aí, o que acontece depois? É muito engraçado, né? Porque daí, dentro da PNL, a gente tem o pressuposto, as pessoas que já conhecem, é muito simples, né? Que o mapa não é o território. Então, a primeira coisa que eu ensino mesmo durante o atendimento individual, eu acho muito importante a pessoa entender o que está acontecendo. Adulto gosta de saber o que está sendo feito. Então, quando você explica o que está acontecendo, a pessoa se abre muito mais para o processo. E eu explico que o mapa...
Não é território, é uma metáfora que a gente usa na PNL, que não é da PNL, né? O Marco explicou para a gente que é lá de 1933, que o Alfred Korzybski escreveu isso daí num livro Ciência e Sanidade. Ele era um cientista e ele escreveu essa frase. Olha onde a mente dessa pessoa foi, falou iluminado, né? Porque em 33 já escreveu isso e ter essa percepção, quando a grande maioria das pessoas nem imaginava que cada um tem seu modelo de mundo. E eu explico para o cliente, né? Então, você percebe que quando você leu essa mensagem, é o seu mapa. Por quê? O mapa é uma representação da realidade, mas ela não é a realidade. É quando você pega o Google Maps, né? Eu sempre falo Waze, você olha lá, você vê as ruas, mas aquilo é uma representação. Se tiver um buraco lá no meio, você não vai Tá saber. Se sabendo. tiver uma pessoa andando, é uma representação da realidade, não é a realidade em si. E aí, depois de um tempo, as pessoas já começam até a brincar, Tami, eu sei que é meu mapa, mas eu senti tal coisa. E aí, o próprio cliente começa a usar isso. E eu acho bem interessante, porque a tomada de consciência, quando a gente entende verdadeiramente que o mapa não é o território, que quando eu falo algo, eu sempre vou falar com base no meu mapa, que é o que está acontecendo agora. Eu estou dando informações com base no meu mapa. E o meu mapa hoje, ele compreende o mapa de algumas outras pessoas que eu atendo, porque eu já atendi muita gente. Então, eu peguei questões muito diferentes umas das outras, e isso vai enriquecendo o meu mapa. E eu acho bem interessante, porque quando a gente se abre, quando a gente entende que é só mapa, a gente se dá a oportunidade de aprender coisas novas com todas as pessoas que cruzam o nosso caminho. E eu já vou até falar, todos, é uma generalização, tá? Mas eu reforço com todos. Porque eu aprendo com todo mundo. Eu aprendo com adulto, aprendo com criança, aprendo com cliente, eu aprendo o tempo todo. Porque eu estou aberta a aprender. Diga-me, Só para Gerson, você ia calibrar falar? uma questão aqui. O mapa é a minha interpretação, e o território seria o que está acontecendo dentro da outra pessoa ou na outra pessoa. É isso? Não, na verdade, assim, o mapa é a minha interpretação de uma situação X. Essa situação X é o território. Ah, tá. Só que a Certo. gente vive tanto o mapa que a gente nem Certo. enxerga o território. Ok, perfeito. Como que a gente sabe que é o território? Por exemplo, nesse exemplo que eu dei do WhatsApp, né? Estava escrito lá, como você está? O território. Como você está? Três palavras, sem pontuação, sem emoji, sem nada. Três palavras. É isso que está lá. Isso é território. Um texto. A partir daí, tudo é mapa. Toda interpretação é mapa. Ok. Diga. Vou acrescentar uma pergunta aqui, não sei se vai fazer sentido. A gente poderia dizer que, então, no título lá, falar revela pensamento. Então, falar revela o um mapa da pessoa, se a gente consegue Isso enxergar o mesmo. mapa, né? Ah, muito bem Muito bom, observado isso. Inês. Não Muito é isso? bom. É isso mesmo. Isso mesmo. E Olha como o só. mapa para a pessoa é a realidade, ela acaba dizendo a própria realidade, por mais que ela tente dizer outras coisas. E aí é bem interessante, né? Porque no próprio texto, o Michael Hall fala que quando ele fala isso, as pessoas ficam assustadas, que o pensamento revela o que a pessoa tá querendo. Aliás, que a fala revela o pensamento da pessoa. E ele fala, se as pessoas fossem congruentes, não haveria necessidade de ter medo, porque eu estou falando aquilo que eu sinto, e eu estou sendo congruente com o que eu faço. E eu acho que uma das... Para mim, né, um dos valores dentro da PNL, da neurosemântica, é a busca pela congruência. É colocar em prática aquilo que eu falo, que eu ensino e que eu estudo. Porque se eu ensinar algo e não colocar isso no meu dia a dia, eu não vou ter. Acho que a palavra é congruência mesmo, eu não vou estar inteira falando aquilo. E na minha comunicação vão acontecer falhas, vamos colocar assim, que vão mostrar outras coisas. E a pessoa que está me ouvindo não vai entender. Porque não tá, faltou, né? Faltou a congruência. A gente se comunica muito num nível, eu posso falar isso com todo respeito, aqui, de inconsciente para inconsciente. Muitas vezes o outro está percebendo sinais que eu não tenho a mínima ideia que eu estou emitindo. E a Olha, própria veja. pessoa não percebe também que está recebendo, porque está no nível inconsciente, mas a pessoa percebe. Então, às vezes, você chega perto de alguém e fala: Nossa, não sei, essa pessoa é tão bacana, mas está incomodando aqui. Então. E é interessante, né? Por quê? Da onde vem isso? Não, e eu vou até pedir licença para trazer um Sim. caso real, não vou falar nomes, é lógico, né?
Estava numa turma de pratista relativamente grande, devia ter umas 40 pessoas mais ou menos. E tinha uma das pessoas assim, muito inteligente, muito, perguntas pontuais, colaboração, tudo, sabe assim? Só que essa pessoa chegava perto e de alguma forma eu sentia modo de dizer, porque seria a leitura, que tinha alguma coisa errada, sabe? Ficava uma situação esquisita. Falei, nossa, o que está acontecendo, né? Porque eu me questiono sempre. Sempre, né? Quando acontece alguma coisa assim, fala: o que que eu estou pensando aqui? O que que eu estou interpretando que está dando essa reação na Tami? E foi tal. Eu sei que lá pelo terceiro modo, essa pessoa chegou perto de mim e falou: Tami, eu preciso conversar com você. Falei, lógico, né? Dúvida, alguma coisa? Ele, não, eu preciso falar uma verdade para você que eu não falei até agora. Eu falei: opa, tá conseguindo? Opa. E aí eu achei muito fofo da parte da pessoa. Eu falei assim: olha, é que eu não tenho falado a verdade para as pessoas, mas eu não consigo mentir para você. Então eu quero dizer para você, mas vou pedir para que você não conte a ninguém. Eu sou padre, mas eu não quero que a turma saiba, porque se eu falar, provavelmente não vão me tratar da mesma forma. Mas eu não aguentava mais esconder essa informação de você. Olha que legal. E como ele chegava querendo falar e não conseguia falar, querendo falar, e eu estava falando, o que está acontecendo aqui? E foi muito legal, porque depois que ele falou isso, acabou. Ele estava se sentindo desconfortável de falar aquilo para mim. Então, a fala dele estava revelando o pensamento dele de que tinha algo que ele queria dizer para mim, mas não sabia como. E foi muito legal. E o trabalho maravilhoso, que ele não é nem de São Paulo, ele veio para cá para buscar, para levar lá para a comunidade dele. Achei incrível, incrível aquilo. É. Então, é um exemplo real, né? A fala revela o pensamento. E eu só quero esclarecer, usei a expressão ali, tocante a referência de criar um ambiente favorável de acolhimento, onde você, como eu já conheço, já tive em outros encontros, para mim isso não é surpresa, sentir esse despertamento, esse convite, né, de acolhimento que você promove com as pessoas. Eu fico muito feliz desse seu colega de curso ter compartilhado isso, ter manifestado isso, né? Sim, sim. Aí você falou duas coisas muito interessantes que me chamaram muita atenção. Essa questão da tomada de consciência, né? De como nós tomarmos consciência sobre esse padrão da nossa congruência, né? O que você poderia compartilhar? Que dica você, a Inês e a Alda podem compartilhar de como tornar consciente sobre essa, se eu estou sendo congruente ou não? Bem interessante essa pergunta, né? Eu diria que é a pergunta-chave, né? A pergunta de um milhão, né? Só brinca. Não, ela vale 900 mil, de um milhão processo. Vai logo a seguir. Na verdade, do meu ponto de vista, Gerson, é um processo, né? É porque as pessoas, na verdade, muitas delas nem sabem que isso está ocorrendo. E como eu falei, como eu atendo há bastante tempo, e eu atendo pessoas muito diferentes, né? E atendo criança, atendo adolescente, atendo pessoas mais velhas, atendo pais. Então, acabo tendo mapas diferentes vindo para mim. E o que eu percebo é que uma das coisas que, nos adultos principalmente, mais acontece são questões assim, que lá na infância tinha aquele discurso, e já vou até fazer um parênteses, com muito respeito e sem nenhum julgamento, que eu não julgo, eu compreendo. A pessoa só dá aquilo que ela tem. Mas papai e mamãe, com muito amor, viram para a criança e falam assim: você tem que ser bonzinho, senão não vão gostar de você. É um discurso que existiu muito. Eu espero cada vez mais que isso não aconteça. Né? Não acontece todo dia, é só toda hora. Hoje ainda há necessidade de ser bonzinho para gostarem de você, né? Se você não fizer isso, se você não obedecer, se você não, né? Não seja muito diferente. Eu acho que aí, e numa idade pequena, né, quando a criança é bem pequenininha, ela não tem filtro. E pai e mãe é autoridade, professor é autoridade. Então, quando uma autoridade diz para uma criança, com um mapa muito restrito ainda, porque está começando a viver uma coisa dessas, isso é uma ordem de comando. E fica gravado na pessoa. E a pessoa passa o resto da vida querendo ser boazinha para ser amada, para fazer parte, um pertencer. Quando você usa a expressão autoridade, no meu entendimento, porque, assim, é autoridade, porque a referência que eu tenho é quem eu conheço, quem eu valido.
É isso, né? Não, não é que a pessoa, assim, ela é autoridade... É autoridade moral, né? Não é autoridade... Não, é autoridade no sentido de referência de vida mesmo, né? São as pessoas que são referência para as crianças. E aí, as crianças escutam essa... Não, e na escola, eu tenho, às vezes, crianças, assim... super mal, porque está sofrendo bullying, e uma que era amiguinha dela começou a fazer bullying também, porque para fazer parte daquele grupinho ela precisou ser desse jeito. Então, as crianças, elas vão se moldando para fazer parte. E esse fazer parte é fazer parte do mundo exterior. E aí ela se abandona. E aí ela deixa de ser quem ela é de verdade para ser aquele que é aceito pelo outro. E no fundo, no fundo, a pessoa se sente julgada o tempo todo, não porque o outro julga, mas porque ela se julga. Ela não se sente aceita, mas não porque o outro não aceita, mas é porque ela não se aceita. Então é uma dor tão profunda isso. E para a pessoa chegar nisso, muitas vezes é um processo, porque para quem está estudando constantemente, entende isso. E eu acho que é por isso que eu me apaixonei do jeito que eu me apaixonei pela PNL. Então, quando o Grinder fala lá na palestra dele, mais curta do mundo, PNL, escolhas, para mim, isso é escolha. É você poder escolher ser você mesmo. É você poder escolher falar com respeito ao outro sempre, porque o meu direito acaba onde começa o do outro, né? Lembrando disso. Mas ser você mesmo. E não ter que se adaptar, a se moldar às situações exteriores, porque isso vai trazer consequência em algum momento. Hoje a gente... Nossa, o que tem de gente com transtorno de ansiedade, por quê? É aquela pessoa que fica o tempo todo vivendo no futuro porque ela precisa prever o que vai acontecer, porque se ela não souber o que vai acontecer, ela não sabe como ela vai agir, e se ela não sabe como ela vai agir, ela pode, sabe? E é uma bola de neve que o pensamento dessa pessoa não para. É um turbilhão dentro dela. Eu não sou psicóloga, né? Minha formação é administração de empresas, eu até falo isso, gente, não sou psicóloga, não sou médica, mas eu lido com comportamentos e com as emoções que as pessoas trazem para mim. E normalmente, quando a gente pega uma pessoa que vive esse processo de ter que prever o tempo todo, que vive muito mais no futuro do que no presente, essa pessoa tem histórico, né? Que ela precisa estar preparada. Ela precisa estar preparada para saber como ela vai agir, porque senão ela tem medo. É simples assim. E se isso distancia a pessoa dela mesma. Então, quando você me perguntou... Se acontecesse só na escola, né? Eu não sei se como é que a Alda lá, a Alda está em Curitiba, né? Lá no Paraná. É, eu não sei se acontece. Aqui em São Paulo é só na escola, né? Aí em Curitiba, aí nas indústrias, nas companhias, acontece a mesma coisa, Alda? Aqui acontece também, acontece no mundo organizacional das empresas, e algo assim também bastante importante que a Tami trouxe é esse nosso lado, né? Esse nosso lado pequeno, esse nosso lado criança. Então, quando nós sentimos, quando eu não me sinto aceito no grupo, numa equipe de trabalho, até no meu exercício de liderança, não é eu, a Alda adulta, é eu, a Alda pequena. Então, é eu, a Alda pequena, que ficou doente, que não me sinto capaz, que não consigo desenvolver as minhas habilidades, no que quer que seja, mas é o meu lado pequeno. Então, é realmente é uma caminhada, né? Uma caminhada de consciência, de autoconhecimento, de desenvolvimento desse nosso papel, né? E desse eu pequeno, né? Desse eu pequeno que eu me sinto. E aí o sentir rege a realidade. Governa a realidade. E aí essa questão, sair Alda... Desse mundo, sair desse mundo interno e ir para o mundo externo é a grande chave que nos dá a liberdade, né? Da consciência. Ah, ok. Eu ia perguntar se essa questão de sair desse mundo, ir para o outro e ter essa liberdade é a onde mantém a sanidade e evita a patologia, a doença, o suicídio, o burnout, né? Na verdade, eu entendo que são várias chaves, né? Essa que a Alda falou,
Com certeza, eu super concordo, né? É a criança interior que não consegue. Mas essas outras questões que você trouxe envolvem outros fatores também, né? E assim, a gente está em setembro, setembro amarelo, né? Que fala tanto o combate ao suicídio. E hoje, infelizmente, sabe, é uma coisa que dói muito falar, mas existe uma quantidade de suicídio infantil, adolescente muito grande. Muito grande, né? É que isso não é tão divulgado, mas eu acabo sabendo por conta das coisas, das pessoas que eu atendo. E o que tem acontecido? As crianças vieram, as crianças de hoje vieram de uma geração lá atrás que foi muito frustrada, foi podada, teve muito autoritarismo, não é autoridade, é autoritarismo. Então, os pais, para compensar tudo isso, vêm de uma maneira Pais diferente. de hoje para Pais de compensar. hoje. Ah, ok. O que sofreram por amor, Sim. lembra que eu falei, a gente não Sim. está julgando, é por amor. E também para compensar, porque existe uma carga de trabalho muito grande. Então, essa ausência de tempo, né, das pessoas faz com que elas tentem compensar, promovendo um bem-estar muito grande para essas crianças. E elas não aprenderam a se frustrar, não aprenderam. Então, quando vem uma frustração, para ela é o fim do mundo. Como assim? Eu nunca tive não, e de repente o meu namoradinho fala não para mim? Como assim? Meu E professor, aí pai, vai e mãe. pula. E aí vai e pula do metrô, sabe? Coisa assim do tipo, pula. Porque eu tô falando caso real, real, né? Então, assim, criança de 14 anos, criança de 12 anos, e é um alerta para os pais, por favor, frustrem seus filhos, porque eles precisam aprender que não vai ser tudo desse jeito. Em algum momento alguém vai dizer não. E quando alguém dizer não, disser não para essa criança, ela já aprendeu a lidar com esse não e fica bem. Porque não é porque a vida diz não que a criança precisa ficar mal. Lógico, é moderada, né? Também não vai ser aquele a pessoa que só fala não, tem que ter o equilíbrio. Mas eu trouxe isso até por conta do Setembro Amarelo, né? Que eu acho que é algo tão Muito importante na vida da gente, tão importante bem as nossas destacado. crianças, né? Eu amo criança assim de monte, né? Muito, muito, muito mesmo. A minha criança adora as crianças, né? Então. E aí as nossas atitudes, a minha atitude conta conforme eu penso. E o que eu vejo assim, que realmente a linha que divide a dor do prazer, ela é muito tênue. E aí, conforme eu penso os meus padrões de pensamentos aqui, se eu estou operando, né? Se eu estou operando na dor, na necessidade, na falta, as minhas atitudes vão me levar mais nessa situação. Se eu estou operando mais no prazer, o meu impulso, literalmente o impulso, vai me levar à busca do prazer. Sim. Né? Então, é esse meio termo, né? É esse meio termo, esticar essa linha tênue, poder viver essas duas realidades, aonde pode me proporcionar a sanidade mental. Né? Inês, você. Inês queria falar, né, Inês? Eu queria, porque a gente tem aqui o chat, eu estou acompanhando o chat, posso entrar com ele agora, Ah, gente? pode, por favor, eu tinha até me distraído desse detalhe. A gente está, falta 7 minutos para as 8h30, que é o nosso horário, mas a gente, de repente, se estraga os minutinhos, tem problema, olha só. O Cláudio disse assim, cheguei, Cláudio e Irene. O Rob disse, eu cruzo os braços, quando a gente está falando de braços cruzados, ele é para esconder a barriga, kkkk. Adorei. A Sarita Rupi, ela está dizendo que está Sarita. com saudade de nós. Aí eu também já Sarita. estou com saudade de você também. A Tânia Bisque disse que comunicação é o maior desafio. Muito. Taninha, e é isso mesmo, né? Aqui, aí a Sarita fez um wall com a frase falar revela o mapa. E a Sarita fez uma pergunta, gente, tem uma pergunta aqui para vocês, ó. E quando uma criança de 9 anos é excluída, os amiguinhos não querem brincar com ela. Como lidar com isso? E como lidar com isso e para poder ajudar? Acho que é isso. É para poder ajudar. Então. É uma coisa assim que dá para a gente responder, mas
Depende de vários fatores. É Thalita, né? Não, Sarita. Ah, Sarita. Tarita. Oi? Não entendi, Tá. desculpa. Sá, com Tarita. essa? Isso. Tarita. Tem uma questão que, quando a criança é excluída, a gente precisa entender o todo, né? O que que fez essa criança ser excluída? Qual o comportamento dessa criança nesse grupo? E cuidado, né? Porque, assim, lógico que a gente acolhe a criança sempre, sempre mesmo, mas trazer a autorresponsabilidade desde pequenininho também é importante. Porque o Michael Hall também fala sobre isso, né? Lá do causa e lá do efeito. Quando eu passo a mão na cabeça de uma criança que vem reclamando para mim que ela foi excluída, e aí fala, ai, os amiguinhos que são ruins, eles que não entendem, eles, e a culpa é dos outros, né? Sempre. Primeiro que culpa, do meu ponto de vista, não existe. Existe responsabilidade, porque a culpa traz punição, a responsabilidade traz ação, eu respondo por aquilo. Então, ensinar essa criança e conversar com ela com muito carinho e de uma forma lúdica, né? Eu gosto bastante do lúdico, porque o lúdico a criança entende. Pegar lá um carrinho, pegar alguma coisa, um jogo dessa criança, e falar o que que você acha que esse carrinho fez para aqueles carrinhos não ficarem com ele. O que será que aconteceu? Vamos tentar descobrir? Vamos fazer pergunta e brincando, vai levantando qual o comportamento do carrinho excluído daqueles outros carrinhos do grupo. E isso porque quando está brincando, a criança fala, ela solta, né? O adulto não, o adulto já... Essa criança, ela fala. Provavelmente existe algum padrão comportamental que fez isso. Como eu falei, tem que acolher, tem que acolher. Acolher é diferente de validar. A gente acolhe com carinho, né? Acolhe a criança, dá carinho, e procura entender e ensinar essa criança que ela não tem que deixar de ser ela, mas talvez ela esteja tendo alguns comportamentos que está desrespeitando o grupo de alguma forma. E aí sim, ela não vai deixar de ser ela, lembra? Não precisa ser o bonzinho, não é isso? Mas ela pode conversar com as outras crianças do jeito da criança, mas explicar, falar, olha. Entra muito a CNV, né? Comunicação não violenta. O comportamento de vocês, não deixarem eu brincar no grupo, me deixa triste. E eu queria saber o que que aconteceu, o que que eu posso fazer para a gente se entender. E criança entende, gente. Se a gente fala de uma forma lúdica, entende. E é muito mais fácil mudar o comportamento de uma criança do que mudar o comportamento do adulto que já está cristalizado. É, uma criança de 9 anos ainda é muito pequenininha. Então, de uma forma lúdica, a gente consegue fazer isso sim. E com certeza essa criança vai dizer o que está acontecendo na escola, usando, não falando dela, mas usando alguma coisa para que ela projete, né, e explique o que está acontecendo. Espero ter ajudado. Não sei se Sarita também. Excelente abordagem, pergunta da Sarita. Eu gostei muito do seu comentário. Legal. Né? Lembrando que a criança ela está numa ela tipo uma lousa em branco, né? Está numa fase de processo de ser agregado. E aí você falou muito aí hoje as dificuldades que as crianças têm em não ouvir não. Eu me lembro muito de uma referência, né, da geração Nutella, que é aquela geração delicadinha, que nada pode acontecer, se o Wi-Fi cair, se a internet não funcionar, o mundo acaba. E justamente os pais são educadores emocionais dos filhos. Nós somos seres emocionais, nós temos as nossas emoções, as nossas emoções são como nós percebemos as coisas. E a gente, eu acho importante a contribuição que eu gostaria de deixar, a dica que eu gostaria de compartilhar com as pessoas é sobre esse: entenda as suas emoções, acolha as suas emoções, né? Investigue. Quando você gostou, não gostou, se você se chateou, e aí, pegando a dica da Tami aí, compartilha. Olha, Tami, eu não gostei, eu fiquei triste com essa forma como você falou comigo, você não deixou eu brincar, e aí, assim, tem alguma coisa que eu fiz, eu posso corrigir? E eu vejo que a criança tem uma facilidade muito grande, extraordinária, é um modelo para a gente copiar, para que a gente possa conectar com outros, resiliência de reconstruir muito rápido, né? E a criança faz. Quando eu vejo, se a gente aprende isso muito cedo, a gente vai chegar numa idade adulta que vai manter um nível de congruência e vai conseguir perceber logo que os 100% das informações que eu colhi ali da vivência, eu vou falar talvez 40 ou 35% da informação
O outro só vai captar, o filtro dele só vai entrar 15% ou 10%, 8% de informação, e aí eu vou interpretar tudo e vou devolver para o mundo, que não é, de repente, os 3%, 4% que eu devolver ali, não é nem parte, chega perto de 100% do que o outro, né, vivenciou ou experienciou no comentário que a Tami falou lá da viagem. E aí eu não consigo estabelecer uma boa comunicação. E aí eu queria pegar uma dica de vocês três, né, que são grandes referências, não só no mundo de neurosemântica, de treinamento, de liderança com pessoas, né? O que a gente pode fazer para melhorar essa nossa comunicação e também ajudar as pessoas a elevarem, irem para um próximo nível de entendimento, de conexão com as pessoas. Eu gostaria de começar com a Alda, depois a Inês, e aí eu vou para a Tami. Pode ser? Pode. Gratidão pela oportunidade. Para mim, é sempre um desafio, né? E eu também estimulo as pessoas, tanto no atendimento individual, quanto no desenvolvimento das equipes, lideranças nas empresas. Traga o que tem dentro da sua cabeça aqui fora. Porque dentro da sua cabeça, às vezes, nem você sabe o que tem dentro. Então, traga aqui para fora em imagem, em cor, em sons, né? Porque daí fica claro para você que eu posso modificar essa situação e para as outras pessoas facilita. É uma dica simples, porém eu estou sempre referenciando, né? Sempre referenciando o que você... quer falar com isso, me deixe entender. Se tivesse uma imagem, se tivesse uma figura, sempre nesse horizonte, sempre nessa direção. E isso vale para a nossa vida, né? Vale para a nossa vida. Eu digo que eu quero comer macarrão sem molho. Ah, que macarrão que é esse? Né? Então, que macarrão... Que tipo de macarrão? É macarrão de arroz? É macarrão... Eu preciso trazer essa imagem, né? Essa figura, essa situação que está dentro da minha cabeça, dentro do meu coração, enfim, aí no meu pensamento, para que eu facilite que esse macarrão aconteça. Okay. Então, para mim, vale essa questão, é algo que eu pratico tanto para a minha vida quanto para as pessoas com que eu facilito processos e assim a gente vai seguindo, desenhando aquilo que a gente quer que o outro entenda para ficar melhor. Obrigado por a pérola. Inês, próxima pérola, conta aí. Bom, é que eu queria fechar esse lance do chat aqui, só para o pessoal, para a gente dar atenção para eles aqui, ó. O Rubens de Souza Diniz, ele disse que está com saudades. A Sarita agradeceu a resposta e complementou que a mãe fala para mim que esse acontecimento pega fundo nela, na mãe. Ai, ai. A Mariana Brasil disse boa noite e a Sarita aí complementou com perfeito. Então, a gente daqui, ó, Cláudio, vou ler mais esse só. Como ir ao ponto A para o ponto B com todas as conversas internas sabotadoras? Talvez isso aqui seja até tema para um próximo podcast, mas aqui eu vou falar, então, se a Tami quiser, ela responde isso aqui na vez dela. Eu vou deixar só aqui uma, vamos dizer assim, o que eu penso, o que eu tenho feito comigo, né? Eu estou no meu processo de crescimento pessoal, de autodesenvolvimento, e para mim aprender uma coisa que o Michael, inclusive, fala no texto, que é para a gente entender que nós somos seres humanos e que ser humano é falível.
A gente tem um, a gente aceitar um lance chamado falibilidade. Imagina na comunicação o quanto a gente tem que entender que a gente é falível. A Tami explicou que a gente, sei lá, vamos dizer, 30 dias de férias, às vezes eu respondo, ai, foi ótima. Olha só a minha resposta, entendeu? Então, a pessoa vai poder entender o que quiser. Então, tanto eu sou falível na forma como eu me expresso, quanto o outro pode ser na forma como ele me interpreta. E outra coisa que eu também estou trabalhando ao mesmo tempo com a aceitação da falibilidade, porque isso me deixa sair do perfeccionismo, né? Porque eu estava no modo de perfeccionismo. O outro é, eu não preciso ter razão. Então, eu nunca discuto com as pessoas para ter razão, para dizer que eu estou certa, né? Então, isso para mim é perda de tempo, a menos que seja algo muito, muito crítico ou relevante que vai implicar na vida de alguém ou na minha própria. Mas, senão, eu não tenho mais essa necessidade. Então, e acho que é isso que dá para falar nesse momento curto e também que... Algo que eu acho que vale a pena investir, né, em nós que estamos em um desenvolvimento e para quem quer, é estudar sobre as formas de pensar. A gente não pensa só de um jeito, às vezes a gente está emperrado num jeito, mas tem tantas outras formas de pensar que a gente não conhece que vale a pena explorar. Então, eu deixo aí a dica, a neurosemântica tem isso, e isso abriu bastante a minha mente, tá bom? Meu mapa ficou enriquecido. Aí é isso, gente. Da minha parte é isso, eu volto daqui a pouco. Vai lá, Tami. Alda, adorei o que você falou, Inês também, super 10, né? Agradeço o pessoal que está participando aí pelo YouTube e realmente eu imagino essa mãe como ela se sente com isso, provavelmente porque talvez algo dessa criança ecoe dentro dela, talvez uma história da própria pessoa, né? E uma outra coisa que eu queria colocar, que o Gerson falou, é bem importante. Os pais, eles se comunicam o tempo todo com as crianças. Se a gente pegar o tema desse podcast aqui, né? Dessa conversa da gente, onde você precisa falar demonstrando o que está sentindo, seus pensamentos, seus sentimentos. Se esse pai, essa mãe, está se sentindo muito mal porque essa criança foi excluída, a criança também vai sentir isso. Então, cuidado, né? E eu tenho uma frase que eu falo para todos os pais, até porque eu sou mãe também, né? Pai e mãe não são o problema. Porque eu sempre escuto assim, ai, o problema é pai e mãe. Não, pai e mãe não são os problemas. Pai e mãe são a solução. É aí que a gente vai encontrar a solução. Então, cuide de si, né? Essa mãe que está sofrendo com isso, olhe para dentro. O que que isso está doendo dentro dela? O que que ela precisa pôr para fora, como a Alda falou, né? Trazer para fora que está doendo lá, que talvez seja a solução. Eu brinco que os nossos filhos são presentes que a gente recebe, porque às vezes a gente não olha para a gente por nós mesmos, mas quando eles vêm, por amor a gente acaba olhando. E eu sou muito grata aos meus filhos, porque se eu vim para esse mundo foi por causa deles, né? Do mundo da PNL, foi buscando ser uma mãe melhor. E eu agradeço muito a oportunidade de ter conhecido a PNL e poder me transformar numa mãe melhor. Também sou falível, também tenho um monte de coisa para aprender. Eu falo, somos humanos, e até brinco com o pessoal quando eu dou curso, falo, gente, eu sou humana, tá? Ok. E às vezes a gente escuta, mas como? Gente, eu sou humana, simplesmente humana. A gente continua sentindo, continua falhando. O que muda é o tempo que a gente fica se torturando com aquilo que não deu certo, né? Porque eu brinco, tem um chicotinho, né? Tinha uma aluna que até brincava aqui lá fora na sala de treinamento, eu tinha que deixar um cabide, o pessoal pendurar o chicotinho, porque ficava lá, né? Se chicoteando. Então, se acolha, né? Eu gosto muito, para fechar aqui, os pressupostos da PNL. Todo comportamento sempre tem uma intenção positiva. Das opções disponíveis, a gente sempre faz a melhor escolha. E não existe fracasso. Tudo é feedback. E o Cláudio, respondendo muito rapidamente a pergunta dele, Cláudio, para ir do ponto A ao ponto B, essa conversa toda que tem nesse meio, provavelmente tem uma intenção positiva. Provavelmente não está encontrando outra maneira de se comunicar com você. Pegue um papel e escreva, né? O que está atrapalhando? Que conversas são essas? Que pensamentos são esses? Porque se você der atenção e colocar no papel, você vai poder olhar para isso e se questionar.
como, né? Lembra do metamodelo? O Claudio já fez para ti, né? Eu lembro dele. Então, como especificamente isso aqui é verdade? Quais são os fatos que eu tenho reais que estão me fazendo pensar dessa forma? Qual é a intenção da minha mente trazer esse tipo de colocação? Comece a questionar. Questionar com respeito, questionar com amor e com acolhimento a si mesmo, porque tem uma intenção positiva. Esse monte de pensamentos que estão aí só querem te ajudar. É que às vezes eles não sabem fazer de outro jeito, né? Mas se você acolher, se você escrever e questionar um por um, provavelmente você vai entender qual é a mensagem que está por trás disso. E aí eu acredito que a sua ligação, né, do ponto A até o ponto B vai fluir de uma forma um pouco mais rápida, ok? Espero ter respondido para o Cláudio, espero ter ajudado. E a dica que eu tenho, gente, busque entender a si mesmo, né? Como a Alda falou, traga para fora, sem raiva, sem se criticar. Compreenda, você é fruto de tudo aquilo que você viveu. E papai e mamãe fizeram o melhor que eles podiam. Só que, infelizmente, eles também são humanos. Quer dizer, felizmente, né? Felizmente, eles são humanos. E tudo que eles passaram é o que eles tinham para passar. E a gente tem como pegar essa bagagem com muito carinho e começar a depurar o que eu quero ficar para mim e o que já não me serve mais, eu devolvo com muito carinho para a vida, né? Já não serve mais esse tipo de padrão. E aí, sim, você se liberta. Então, PNL, neurosemântica, é você poder fazer escolhas conscientes na sua vida. E eu diria buscar cada vez mais a autorrealização, porque é isso que a gente faz, né? Buscar a autorrealização, resolvendo tudo aquilo que está do ponto A ao ponto B. E gratidão pela oportunidade de compartilhar, porque eu amo fazer isso. Ok? Obrigada. Gerson? Olha, eu quero agradecer imensamente, Tami, a sua contribuição, a da Inês, a da Alda, e eu fui muito impactado com tudo que nós falamos aqui, né? Quero devolver a palavra agora para a Inês, para que ela possa fazer o encerramento do nosso encontro aí, já que ela é a nossa líder no... aqui no chapa, a nossa organizadora. Host, eu sou um mediador aqui no grupo. Inês, uma noite abençoada. Obrigado. Alda, Inês, contigo. Obrigada, Gerson. Obrigada. Tami, só para a gente encerrar aqui a sua parte, você disse que entrega treinamentos da neurosemântica, certo? Me parece que você vai ter uma próxima turma. Fala rapidinho, se alguém aqui tiver interesse, que como te encontra, quando é. Se quiser entrar em contato com a Verta, tem o nosso Instagram, que é Verta, com dois T's, desenvolvimento. Ou pode entrar em contato através do telefone 11 99607-4455. Tá? Ou manda uma mensagem no Insta, a gente entra em contato também. A próxima turma do Auto Liderança, como eu falei, são em 4 dias, são 2 finais de semana. Deixa eu pegar a data que eu não lembro, é dia 25 de novembro, se eu não me engano. 25 e 26 de novembro e 9 e 10 de dezembro. Então, é um fim de semana, pula um e depois um outro fim de semana. E é um curso realmente transformador, né? Eu acho que todo mundo merece se dar de presente fazer um treinamento desse. É uma das grandes maneiras de se entender, sabe? De dar um passo na questão do autoconhecimento. E mudar a vida, né? Porque quando você faz isso, mudar a vida. Coração. Fala, Gerson. Repete o número para mim. 011, né? 99607. 4455. E telefone e WhatsApp também. Positivo. Ok? Obrigada, okay, Gerson. Pessoal, a gente estourou no tempo hoje, mas super valeu a pena. Foi um tema assim, muito esclarecedor, imagino que para todo mundo. E com dicas maravilhosas aí para a gente aplicar, inclusive, né? Então, Gerson, agradecendo aqui o seu papel de mediador, com seu carisma, sua alegria. Tami, você com a sua simpatia, com o seu conhecimento, sua amorosidade em compartilhar tudo que você tem de conhecimento. Alda, por estar aqui conosco, sabendo que você também tem vários desafios de horários, mas você conseguiu estar aqui, gratidão por isso. E a todas as pessoas que estão aqui nos assistindo pelo YouTube, muito agradecida. Esperamos vocês nos próximos encontros. A gente está fazendo isso quinzenalmente.
Ainda não temos os dias certinhos, porque esse final de ano tem feriados, mas a gente vai ajustar a agenda e comunicar com antecedência. A gente aqui, pela comunidade da Sociedade Neurosemântica, a gente está buscando fazer um trabalho de dentro para fora para enriquecermos nós, né? Nós estamos aqui, e também levar para o mundo esse conhecimento que é de muito valor para mudança de vida, de felicidade, das pessoas serem mais felizes. E aqui, cada um contribuindo um pouquinho, a gente tem certeza de que o nosso mundo será melhor, e o mundo de quem está ao nosso redor também, né? Então, agradecida por todos. Compartilhem novos conhecimentos, novas ideias. Vocês estão convidados para qualquer momento estar aqui conosco. Aldinha, você vai em breve estar aqui conosco também. Então, sem mais, agradeço a todo mundo, desejando uma ótima noite, e nos vemos em breve. Sim. Até breve. Até breve. Tchau, tchau. Até. Boa noite. Boa noite.